Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixa muito like, que explode de like, mano, esse vídeo. Pelo amor de Deus, eu preciso pagar minhas contas. Brincadeira, ou não, Rox, é nóis, continua com o patrocínio. Brincadeiras à parte, galera, deixa muito like, a gente tá chegando aos 19 mil inscritos. E lembrando que tem muito vídeo de Rox aqui no canal, mano. Tem uma playlist exclusiva que é Rox Energy, o energético dos gamers, mano. Clica lá na playlist, tem vários, eu experimentando vários sabores. Vai sair muito vídeo de testando receitas com Rox também. E outros vídeos com Rox, mano, fica o spoiler aí, mano, fica o spoiler. Mas enfim, vocês clicaram aqui, era pra ver o novo Rox Watermelon Sugar. Ai, Watermelon Sugar. Mano, esse é o novo Rox Energy, mano. Energético dos gamers, Red Canids. Mano do céu, é muito bonito, gente. Olha só, 40 doses, Rang Strings. Aqui, normalzeira. Mano, melancia, é o Rox de melancia. Demorou, mas chegou, gente. Chegou em minhas mãos. E eu tô trazendo um videozinho, provando ele, abrindo ele, cheirando ele. Porque eu ainda não abri, meu Deus do céu. Será que é bom, será que não é? Bom, aqui, ó. Pera aí, ó, meu Deus. ASMR, mano. ASMR, gente, olha só. Oh my god, tem uma coisinha aqui, mano. Vamos lá. É que é bom, gente. Comenta aí, mano. Vocês gostam de melancia? Olha só, ó. Ué, não deu barulho? Oh my god. Mano, o cheiro é muito bom. Olha só a cor, um rosinha. Mano, o cheiro é muito bom. Meu Deus do céu, gente. O scope já tá ali em cima. Às vezes o pessoal já chegou e falou, Rafa, o scope não veio. Gente, ele tá aqui, tá? Ele tá, deve tá enterrado em algum lugar. Mas, mano, o cheiro é bom pra caralho. Eu amo melancia, né? Então eu sou suspeito pra falar, mano. Então, galera, mas pra provar isso aqui, igual a Rox mostrou lá no Iron Man Sugar, no vídeo de estreia e tudo mais, ele tinha uma coqueteleira preta com vermelha, né? Mas não existe essa coqueteleira. Essa, pelo menos, ainda não existe. Então a gente vai criar nossa própria coqueteleira antes de experimentar. Como? Como é que a gente faz isso, mano? Vem com o Rafa aqui, corta aí, eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, a gente já tá com três coqueteleiras diferentes aqui, mano. A gente quer fazer pra fazer a coqueteleira do... dessa delícia, mano. Watermelon. Watermelon, mano. Do Ren Kennedy's Ren Strings. Mentira, mano. É do Ren... do Red Kennedy's Watermelon. Que é de melancia, né? A gente quer fazer a coqueteleira preta com vermelha, mano. Vamos ver se a gente consegue, mano. A gente vai misturar essas três aqui, ó. Primeiramente, a gente vai tirar essa partezinha, mano. Isso é o que é legal das coqueteleiras, mano. A gente pode personalizar. Inclusive, vai sair um vídeo exclusivo de eu fazendo uma coqueteleira minha, mano. Tá spoiler aí. A gente só vai precisar desse aqui. A gente vai tirar, claramente, né, mano? Ah, e uma coisa importante, né? A gente vai precisar aqui, ó. Deixa eu ver. Vamos lá, abrir tudo, mano. Dourado, preto. Meu Deus, eu pensei que era preto, é dourado também. Mas a gente vai usar o dourado, então, ó. Bonitamente. Mas não é isso, mano. A gente vai precisar desse aqui, ó. Esse aqui, ó. A gente, com cuidado, ó, puxa pra cá até sair, ó. Pra não quebrar, né, gente? Pelo amor de Deus. Quebrou isso aqui. Olha, ó. Pegamos esse preto aqui. Isso aqui a gente guarda, deu? Menos uma coqueteleira, mano, ó. Depois a gente arruma, mano, ó. Tá bonitinho, tá? Vamos botar aqui de lado. A gente vai... cadê? Pera aí. Ai, meu Deus. Eu perdi a outra coqueteleira. Aqui, ó. Achei. Vamos pegar esta partezinha aqui, bonitamente. A gente tira ela aqui, ó. Vamos deixar toda preta, mano. Ó, tiramos. A gente bota aqui, ó. Agora essa preta na preta. Vocês estão entendendo, né, mano? A gente literalmente tá montando uma coqueteleira no estilo Rafa Nunes, mano. Mentira, no estilo melancia sabor Red Canids. É meio difícil de botar, mano. Cuidado. A gente abre com cuidado. A gente bota um cantinho. Bota outro cantinho. Faz uma forcinha e... voilá, mano, ó. Temos uma... coqueteleira toda preta. A gente vai tirar essa parte azul aqui agora, ó. Vamos fechar aqui, né, gente? Ó, já dá pra fazer esse tipo de coqueteleira, mano. É louco. A gente bota aqui, ó, essa parte aqui. E, mano, se liga só na malandragem, mano. Temos uma coqueteleira do Red Canids. Mano, é isso que a gente quer, mano. Deixa muito like e agora vamos pro experimentar. Cortou.
Bom, família, já estamos aqui, mano, pra experimentar, mano. Pegamos a nossa água da torneira, devidamente filtrada. Ai, que eu tô fazendo? Enfim, mano, já personalizamos a nossa coqueteleira, que ficou foda bagará. E, ó, Rox, lança uma sim, mano. Olha que braba, mano. Meu Deus do céu. E já estamos com o nosso Rox. Olha, olha o nosso Rox, mano. Pelo amor de Deus. Watermelon, sabor melancia, do Red Canids. Mano, sensacional. E que eu tenho que dizer pra vocês que a gente vai fazer agora, mano. Vamos fazer aqui, ó, abrir ela bonitamente. Aqui, obviamente, eu não tinha preto, então, né? Dá pra enganar, não tem nada. Vamos lá. Lembrando, preparação, um scope pra 300 ml. Vamos lá, um scope pra 300 ml, ó. Isso aqui é um scope, tá, gente? Quando a gente fica aqui, ó, bonito, sim, ó. Focou? Eu adoro quando não foco, ó. Isso aqui é um scope, mano. A gente vai adicionar aqui, ó. Ai, que delícia, papai. E agora a gente... Lembrando, gente, fechem bem, mano. Fechem bem pra não empedrar, pra não acontecer nada. E pra não entrar água aqui, ó. A gente deixa aqui de lado. E agora a gente vai pra uma parte maravilhosa, que é botar água, mano. Olha isso, mano. Olha isso, na moral. Que delícia, mano. Aqui do lado tá a quantidade, ó. Tem 300 ml, 400. Eu sempre boto um pouquinho mais de 300, quase 400, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Eu acho que dá pra ver aqui, ó, 400. Botei quase 400, mas o certo é 300 pra cima, né? A gente fecha e chaplau, mano. Dá aquela rockzada, ó. Ó, rockzada. Ai, meu Deus, rockzeira. Já estou sentindo energia, meu Deus. Aqui, ó, ASMR. Você é louco, mano. Não precisa mexer muito, já foi, ó. Já dá pra ver que se dissolveu, né, no fundo. É isso, mano, vamos pra hora da verdade. Aqui, ó. Coqueteleira foda bagarai, mano. Só que agora eu vou cortar e vou voltar pra câmera normal. Bom, famil, a gente já tá de volta aqui. Dessa vez a gente preparou o nosso Rox. Tá ali, ó, vocês estão vendo, mano. Red Canids Watermelon, mano. O Roxzinho de melancia. Vamos experimentar aqui agora. Primeiras impressões, mano. Vamos ver se ficou bom, gente. Vem comigo. Vem comigo, vem com a Rox, mano. Vamos lá. Experimentar bonito, né? Cara, o sabor de melancia. Mano. Não, na moral. Cara, isso aqui é melancia. Não, não é sabor artificial, mano. Isso aqui é melancia, não é possível. E uma coisa que eu tenho que dizer pra vocês é bomba garai, mano. Caraca. Sério, não é enjoativo. Eu não achei enjoativo, eu gosto de melancia, né? Mas é bom. Olha, vou dizer pra vocês, posso estar me precipitando, porque eu tô emocionado aqui, porque o sabor de melancia é muito bom. Mas pode ser que entre pro meu top 3, mano. Pode ser que entre pro meu top 3, mano, porque é muito bom. Caraca. E essa coqueteleira, Rox, faça uma coqueteleira assim, pelo amor de Deus, mano. Nossa, ia ser muito da hora uma coqueteleira assim. Lembrando que vai sair outros vídeos da Rox aqui no canal, então se inscreve aí. Galera, e lembrando, cupom de desconto pra quem é meu inscrito aí, Rafa Nunes, dá 15%, mano. É o maior, um dos maiores cupons que a Rox tem, mano. Cupom Rafa Nunes vai estar aparecendo aqui, basicamente. E vai estar na descrição também, junto com esse kitzinho delícia, mano, pra vocês comprarem ali, ó, de Watermelon Sugar. Ai, Watermelon Sugar, ai. Eu sei que é péssimo, me desculpa. Mas enfim, mano, tá mais que aprovado. Ó, eu acho que vai entrar pro meu top 3 agora. Oficial, top 3 oficial Rafa Nunes, os melhores sabores de Rox Energy, mano. Só isso que eu tenho pra dizer pra vocês, é muito bom. Comprem. Cara, vocês não vão, se tu gosta de melancia. Gente, isso aqui geladinho, não, tu não tem noção do, nossa, tá muito gostoso, mano. Nossa, vocês não tem noção. Vocês estão ouvindo eu falar, eu pensar, nossa, Rafa tá falando besteira aí, só porque ele tá com Rox aí, ele deve tá falando porque gosta. Mano, é muito bom isso aqui. Inclusive, eu vou tá fazendo live agora, mano, com um Roxzinho de melancia, hein. Porque, meu Deus, muito bom, mano. Eu vou ficar tomando aqui no vídeo, desculpa, gente. Então era isso, espero que vocês tenham gostado. Tem uma playlist exclusiva da Rox Energy aqui no canal, são mais de 20 vídeos pra vocês verem outros sabores, outros vídeos de unboxing, eu dando minha opinião. Então cola lá pra ver. E era isso, então deixa muito like, valeu, falou e fui!